Bom dia! Mais um dia só está começando. A paz do Senhor Jesus para você que está me ouvindo agora. Olha, pela fé, deixa o seu pedido de oração aí. Já deixa também o seu gostei. Você que não é inscrito no canal, se inscreva. Ative as notificações para você não perder nenhum vídeo. Olha, venha fazer parte dessa família, cola aqui com a gente, venha ficar aqui pertinho da gente. Você vai ser muito bem-vindo. E eu creio que a sua vida será mais abençoada mais do que já é. Nós estamos aqui todos os dias orando, porque é tão bom falar com o papai. Nada melhor do que a gente começar o nosso dia falando com ele. Falando nisso, vamos falar com o papai? Paizinho querido, obrigado pela noite que o Senhor nos concedeu. Obrigado, Paizinho, por mais um dia que se inicia. E com ele, Pai, tem os momentos difíceis. O Brasil está passando por um momento difícil. A terra. Mas o Senhor tem nos guardado, tem nos sustentado. Nos dê força, Pai. Saúde física, mental, espiritual, para poder enfrentar os dias maus. Que a nossa mente venha estar renovada, transformada. Que os nossos olhos venham ser olhos bons, para que o nosso corpo todo venha ter luz. Neste momento eu apresento, Pai, esta pessoa que hoje ora comigo. Eu apresento ela diante de Ti em Tuas mãos. Oh, Paizinho querido, tome em Tuas mãos o dia desta pessoa, que venha ser um dia abençoado. Venha, meu Pai, acalmar o coração do aflito, trazer paz para o coração daqueles que estão precisando de paz. Toma em Tuas mãos cada pedido de oração, cada necessidade. Que o Senhor possa, meu Deus, honrar a fé de cada um. Manifeste o Teu poder, a Tua glória, por piedade. E que esta pessoa possa, meu Pai, viver o sobrenatural. Em nome de Jesus eu te peço, Senhor. Amém. Glória a Deus. Mais uma oração concluída. Mais um dia começando. Quero te desejar um dia abençoado. Amém. Um grande abraço. Fique na paz.